こんにちは、皆さんです。レノンです。eu e o Pipo estamos aqui de novo para conversar com vocês e mostrar uma frescurinha minha. mostrar uma frescurinha. Eu comprei um notebook novo, sabe? Novo não, ele já era usado, mas eu comprei um notebook e eu decorei ele com adesivos, muito lindo, muito fofo. E eu queria mostrar para vocês aqui. Esse é meu novo notebook. Ó, vocês, não sei se vocês enxergam daí. Coloquei um adesivo em 3D de um passarinho aqui, né, aqui do ladinho. Aqui no teclado ele tem um pônei, acho que é um pônei. Um pônei. E agora que vem a parte linda. Atrás ele tem um espelho. Vocês devem estar enxergando minha câmera daí. Mas sim, ele tem um espelho com vários adesivos fofos que eu comprei aqui, na minha cidade. Vou deixar assim para vocês ficarem vendo. Então, eu comprei aqui na minha cidade esses adesivos em 3D. Eu adorei, achei muito fofo e eu disse: eu tenho que mostrar pro pessoal no YouTube que eu decorei o meu notebook novo. Eu vou continuar usando o meu notebook pequenininho porque eu tenho que me desapegar dele primeiro. Primeiro, eu tenho que conseguir desapegar. Depois, eu vou começar a usar esse aqui. Esse meu computador grande agora, notebook. E assim, pessoal, os vídeos vocês estão vendo que estão bem divertidos, informativos, tem de tudo. Então, se vocês querem que eu fale sobre alguma coisa, se vocês querem que eu comente sobre algum assunto, deixe aqui embaixo nos comentários. Continue assistindo meus vídeos e acredito que agora quase sempre o Pibo, meu amorzinho, vai estar junto comigo, tá? Então, o vídeo hoje em específico era para mostrar isso, tá? Beijos a todos e agora eu vou lavar o rosto. Eu tô horas com essa maquiagem gravando vídeos e vídeos e vídeos e vídeos. E daí eu tô suando já porque aqui tá quente. Então, pessoal, tchau. Até o próximo vídeo.